Você já ouviu falar em poço misto? Um poço misto é um poço que faz a captação de água de dois tipos de aquíferos diferentes. Na geologia, a gente tem três tipos de aquífero: o granular sedimentar, o fissural cristalino e o kárstico, carbonático. Para você ter um poço misto, você tem que fazer a captação da água de pelo menos dois tipos de aquífero. Não basta perfurar o poço e atravessar terrenos diferentes. E desses que eu citei, todos eles podem ser topo e todos eles podem ser base. Nesse terreno que a gente está estudando aqui, a gente está tentando captar água tanto do aquífero sedimentar granular quanto do aquífero fissural cristalino. O aquífero sedimentar nessa região não é uma rocha, é uma cobertura de sedimentos inconsolidados. Porém, ela armazena água e a gente consegue captar através de um poço. Abaixo temos um aquífero fissural, onde a água está nas pendas da rocha, ou nas fissuras. E aí, gostou desse conteúdo? Se sim, já me segue aqui para mais dicas sobre poços artesianos.